E aí, jovenzinhos, tudo certo com vocês? Jovenzinhos, hoje eu vou fazer o vídeo que vocês tanto queriam, que é o vídeo organizando o meu material escolar. Eu resolvi organizar ele junto com vocês pra deixar tudo certinho, pra quando voltar às aulas já ter tudo organizado. E eu resolvi gravar porque vocês me pediram bastante. Então, eu postei aqui no canal, os últimos vídeos são só sobre material escolar, então eu postei o vlog comprando material escolar. Postei o vídeo mostrando todo o meu material escolar, postei organizando o meu estojo e agora eu vou realmente organizar todo o meu material escolar com vocês. Se vocês gostam de vídeos assim, não se esqueçam de curtir, que é muito importante. Se inscrevam no canal, ativem as notificações, me acompanhem no meu Instagram e vamos pro vídeo. Eu vou realmente organizar tudo com vocês, só que algumas coisas já estão organizadas, como o estojo, que eu postei um vídeo organizando. Então, se vocês quiserem assistir, eu vou deixar o link na descrição. Olhem só, o meu estojo é esse rosa. Ele está assim atualmente, tá do mesmo jeito que eu organizei no último vídeo, aqui. E eu vou organizar agora toda a minha mochila. Então vamos lá, jovenzinhos, a mochila que eu vou usar esse ano é essa, é uma mochila da Go Case que eu tenho, ela é personalizada, então eu que fiz assim do jeitinho que eu queria, eu escolhi nesse tom de rosa, com a borboleta e o meu arroba aqui, ó, Babymax. Eu amo essa mochila, ela é muito espaçosa, e quando eu recebi ela, eu falei que eu ia usar ela esse ano na escola, e a gente tem cupom de desconto na Go Case, é Babymax, aproveitem pra vocês comprarem a mochila de escola de vocês, garrafinha, capinha pra celular. Enfim, na Go Case tem várias coisas e vou deixar o link da Go Case na descrição do vídeo. Mas olhem só como essa mochila é linda. Ela tem esse bolso aqui e tem o bolso principal, que eu vou mostrar pra vocês que ela é realmente, gente, muito, muito espaçosa. Olha só esse bolso principal e ele abre totalmente, sabe? E também tem um bolso secreto que é aqui atrás, ó. Que eu vou colocar algumas coisinhas também. Olha só esse bolso, ele é muito grande, tipo, ele é bem grandão. Então vamos lá, jovenzinhos, já estou aqui com todos os meus materiais escolares. Eu vou organizar a mochila com vocês primeiro. Só que tem algumas coisas que sobraram do ano passado que eu vou mostrar pra vocês. Sobrou esse marcador de páginas, que ano passado eu nem usei, eu nem abri ele, ó. Então esse ano eu vou usar pra marcar os meus cadernos. Sobrou esse corretivo em fita, que eu não usei também. É grafite da minha outra lapiseira. E sobrou essa caixinha de lápis de cor, ó. Que inclusive esse ano eu comprei a mesma caixinha de lápis de cor. Ó, os lápis aqui. E eu comprei outra porque já tem uns lápis bem menorzinhos. Enfim, é muito, muito, muito lindo esses lápis. Vamos lá começar organizando a mochila. Nesse bolso da frente, eu não sei ainda ao certo que eu vou colocar. Mas eu estou em dúvida se eu deixo esse meu lápis de cor mais antigo, né, que eu já usei, em casa, ou se eu começo levando ele pra escola e deixo o que tá fechado aqui em casa. Eu acho que eu vou levar esse daqui, já que tá usado, enfim, pra escola, eu acho que eu vou levar ele. Então, nesse primeiro bolso, eu vou colocar o meu lápis de cor. E eu também tenho esses post-its, ó, que eu não quero colocar na minha bolsinha pra não sujar. Então, eu acho que eu vou deixar na escola, sabe? Eu vou levar esses três só. Um verde, um amarelo e um rosa. Tá ficando o laranja mais claro e esse laranja mais escuro aqui em casa. Então, vou levar esses três aqui também. E vou levar esse marcador de páginas também. Então, vou colocar o marcador de páginas aqui na frente também. Porque na escola mesmo eu organizo meus cadernos, que eu não sei ainda as matérias que eu vou ter certinho ou nada do tipo. Agora vamos para o bolso principal, que é onde eu vou organizar mais coisa. Nesse bolso aqui, eu vou colocar os meus cadernos, só que ele tem essa repartição, que é pra colocar notebook, essas coisas. Mas como eu não levo notebook pra escola, eu vou levar essa minha pasta rosa e eu vou tirar isso aqui dela pra ficar menos feio, né? Vou tentar tirar essa etiqueta. Ó, tirei. Então, eu vou colocar nesse bolso aqui atrás a minha pasta.
Minha mochila é muito alta, então cabe certinho. E vou levar também a minha régua de 30 centímetros. Vou tirar o valor também. Vou tirar o preço de tudo. Ó, vou colocar aqui atrás. E aí agora vamos pra parte dos cadernos. De caderno eu comprei três. Eu comprei esse daqui, muito lindo. Esse todo rosa. E esse aqui bem decorado. Eu não sei ainda como vai ficar a organização dos cadernos, mas eu sei que um caderno eu vou colocar pra português e matemática. Talvez eu coloque este aqui pra português e matemática. Eu vou decidir ainda. Então, eu vou... Não vou fazer a divisão pra depois, se eu tiver mudado de ideia e querer trocar, não ter problema, sabe? Então, nem vou escrever nada neles ainda. Mas, no primeiro dia de aula, eu vou levar os três cadernos, porque lá na escola mesmo eu vou decidir quais matérias eu vou... usar em cada caderno. Então, eu vou colocar esse aqui. E eu gosto sempre de colocar um caderno assim e o outro virado. Pra não engarrachar, sabe? Olha só como essa bolsa abre totalmente, gente. E aí, eu coloco o último caderno aqui, que super combina com o restante do meu material. Aí, aqui, faltou só o meu estojo, que eu vou colocar nesse bolso aqui também. Vamos lá. O estojo que eu vou usar esse ano é este daqui. Ele é estilo aquele sem que tem da Kipling, sabe? Então, ele é muito espaçoso. Eu gostei muito dele por causa disso, porque senão eu tô levando bastante coisa no estojo. Então, aqui nesses elásticos, eu coloquei as minhas canetas pra fazer lettering. Então, as brush pen. Tem várias cores. Aqui desse outro lado, eu coloquei as minhas canetas coloridas da Faber Castell. Coloquei mais uma caneta de brush pen, mais uma caneta de lettering e essa aqui de ponta fina. Agora, aqui está mais bagunçadinho, mas estou levando esses marca-textos da Faber Castell. Esses quatro que eu tenho da Stabilo Boss, que são muito lindos. Tô levando uma cola em bastão, inclusive vou tirar o plástico dela aqui agora. Eu prefiro muito mais cola em bastão, porque não faz muita bagunça, sabe? Vou levar essa. Eu vou levar esse corretivo e vou deixar esse aqui guardado em casa. Vou levar esse meu apontador. Este grafite. Eu vou levar essa calculadora, porque ela cabe aqui na minha bolsinha, então vou deixar ela aqui. Estou levando essas três canetinhas de ponta fina, no caso tem a azul aqui também, então essas quatro. Um lápis de escrever e uma lapiseira, porque eu prefiro escrever de lapiseira. Uma tesoura, essas três canetas da Cis, ó, a pontinha dela é bem fininha. E uma borracha. Aí aqui em casa vai ficar esse grafite da minha lapiseira mais grossa, que eu não tô levando... E são essas coisas que eu vou levar dentro do meu estojo, sabe? Então, eu vou fechar aqui agora. Eu vou colocar ele nesse bolso maior aqui, junto com os cadernos, porque ele cabe perfeitamente, gente. Olha isso. E tá muito lindinho o meu material escolar aqui de rosinha. Vou fechar agora esse bolso. E agora, nós temos o bolsinho aqui de trás, que é um bolsinho mais escondido, sabe? Então, nesse bolsinho, eu vou deixar o meu celular, que no caso tá gravando, então não tem como eu mostrar pra vocês. Mas nele também, eu vou deixar esse caderninho, que faz parte do meu planner. Então, nele eu consigo escrever ideias de vídeo, caso eu tenha durante a aula. Eu anoto algumas coisas nele já. E ele é menor que o meu planner. Porque o meu planner é esse. Então, tem dias que eu vou querer levar meu planner pra escola, mas eu coloco no mesmo espaço que os cadernos. Mas, os dias que eu não quiser levar só o planner, eu já tenho esse aqui, sabe? Pra anotar ideia. Então, eu vou deixar ele nesse bolso. Vou deixar nesse bolso também essa necessaire, que tem algumas coisinhas que eu vou levar pra escola. Coisinhas que eu posso precisar. Então, tem um olhinho de cabelo. Tô levando também uma pasta de dente com essa escova, que ela fica bem menorzinha, sabe? Eu sempre deixo ela no bolso de viagem. Então, agora eu vou levar pra escola. Inclusive, eu tenho que comprar mais pasta de dente, essa já tá acabando. Vou levar uma xuxinha de cabelo, que eu sempre preciso. Um lip tint, que eu amo ficar com a boca rosinha, com um gloss também. E um remédio. Então, eu vou colocar ela aqui atrás também, porque é um bolso mais escondido. E eu sempre gosto também de deixar na bolsa, ao menos, tipo, 5 reais que seja. Porque, às vezes, a gente faz vaquinha na sala pra comprar pão, essas coisas. Então, é sempre bom deixar, tipo, um dinheirinho na bolsa.
Então, são essas as coisas que eu estou levando na mochila. Lembrando que durante o ano pode trocar, eu posso colocar mais coisa, posso tirar também. Mas no primeiro dia de aula, acredito eu que eu vou levar só isso. Minhas aulas começam só dia 5 de fevereiro, eu acho. Mas eu sei que começa só em fevereiro. E aí, no vídeo, me arrumando pra ir pra escola no primeiro dia de aula, eu mostro mais ou menos pra vocês a minha mochila. Pra ver se tá com as mesmas coisas que a gente colocou nesse vídeo, tá bom? Mas foi assim que ficou a minha mochila, ó. Ela é realmente muito, muito, muito linda. Eu sou apaixonada nessa mochila. Então foi esse o vídeo organizando meu material escolar. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, curtam, que é muito importante. Se inscrevam no canal. Ativem o sininho das notificações. Me acompanhem no meu Instagram. E é isso, jovenzinhos. Um beijão, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!